está certa. Ele também parece mais magro. Agora não dá mais pra saber qual é o poder de luta do Goku. Meus parabéns. Parece que eles finalmente conseguiram. Valeu a pena esperar tão pacientemente. Verdade? Então quer dizer mesmo que eu me tornei um deus Super Saiyajin? Vamos saber quando começarmos a lutar. Agora venha me enfrentar. Tá, então vamos logo começar. Claro, se você for o mais forte, prometo que não vou destruir a Terra. Você tá falando sério? Muito obrigado. E então, o que está achando de ser um deus? Estou impressionado. Tô vendo. Você está surpreso? Também tive essa mesma reação. Isso, continue assim. O que foi? Parece insatisfeito. Um pouco. Não se importa em ser um deus. Não, eu nunca soube que havia algo desse tipo. Como assim, Goku? Um nível que eu não fosse capaz de alcançar sozinho. E está infeliz com isso? Pois é. Não tô feliz! Um terremoto? Você disse uma coisa interessante. Então não gosta de precisar da ajuda dos seus amigos para virar um deus? Eu tô feliz. Eu gostei, sim. Mas acontece que sem usar o poder de todos os outros, eu não poderia lutar com você. Portanto, Bills, isso me irrita. Então me diga, por que você virou um deus? Porque eu realmente queria lutar com você, Bills. Vamos atrás deles! Vamos! A luta está piorando.
é muito mais orgulhoso. Príncipe, não acha incrível? Eu até o respeito por causa disso. Oh, e é por isso que você também deixou o orgulho de lado para virar um deus, certo? Isso mesmo, Bills. Eu me pergunto do que aqueles dois estão falando. É quase como se o Goku estivesse sendo treinado. Devo dizer que também estou insatisfeito com uma coisa. Hã? Com o quê? Ainda não cheguei nem perto de lutar com todo o meu poder. Hã? É verdade? E eu tava lutando em 80%. 80%? Ah, então vamos ver se você consegue continuar assim. Qual é o problema? Não vai lutar pra valer? Então agora é pra valer! Mas o que é isso? Vai apelar agora, é? Chega de tanta destruição! Ele não é mais Deus. O Goku voltou a ser um mero Super Saiyajin. Vai em frente, fique à vontade.